Você tá com pressa pra quê? Pra essa nem parece que eu varri aqui hoje. Olha só. Pastor, traz minha pega de chácara lá pra mim, que não tá aqui. Não. Acho que ela tá ou em cima da mesa ou em cima do balcão. Oi. Texto bastante conhecido da Madre Igreja,
Salmo de número 46. Louvado seja o nome do Senhor. Hoje é o dia que Deus fez para nós, por isso estamos alegres. Amém, Jesus. Louvado seja o Senhor. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Sentados, assentados mesmo, como desejou o coração dos amados e das amadas. Deus está aqui. Amém. Amém. Essa casa não é outra que não seja a casa de Deus. E nós não somos outros para sermos filhos do Senhor. Nem por isso estamos alegres. Porque o Senhor Deus, tem nos dado alegria. Para Deus. E o salmista lhe disse que Deus é o nosso refúgio e fortaleza. E nós temos vivenciado essa segurança do Senhor. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos ainda que a terra se transforme e os montes se abalam os seios dos mares. Ainda que as águas flutuem e espumejem, e em suas fúrias os montes se estremeçam. Ao rio dos escorrentes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela. Jamais será calada. Deus é a primeira vez até amanhã. Brando nações, reinos se abalam. Ele vai ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de amor é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que as salvações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra, dá os confins do mundo, quebra o arco. Despedaça a lança, queima os carros de fogo, aquietai-vos e saber que sou Deus. Sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Amém, Jesus. O salmista, ele fala com muita propriedade que o Senhor, ele diz: o Senhor é o nosso. Ele fala com o Senhor, foi dele, ou foi somente de Paulo, não, ele fala com o Senhor, é nosso refúgio, o Senhor é nossa fortaleza, e nós temos motivo de estarmos pela manhã de domingo, para louvarmos ao Senhor, para agradecer ao Senhor, por essa guarda dele. Em outras palavras, o Senhor, talvez você vai dizer que o Senhor é porque ele nos guarda, ele guarda a nossa entrada e a nossa saída. A estar debaixo dessa guarda dele, debaixo para Deus. Quando ele diz: vinde, bendito de meu Pai. Quando ele diz: olha, buscar-me eis e me achareis, quando me buscares de todo o vosso coração. Para Deus. E não é só nós buscarmos ele, ele dá um presente para nós. Eu deixarei se achar, eu serei achado de vós. E nós louvamos ao Senhor, porque hoje é o dia de buscar o Senhor. Fechamos nossos olhos, pensamos somente em Deus e no reino de Deus, nos céus, e eu e você, nós estamos, né, caminhando para lá, nós estamos buscando esse lugar nosso, que Jesus diz: olha, vou preparar lugar. E você falou que foi preparar lugar, ele está dizendo: lugar para mim, lugar para vocês também. Amém, e nós somos alegres. Pai bendito, Deus de infinita graça e bondade, Pai, a tua palavra nos garante que o Senhor é nosso refúgio, o Senhor é nossa segurança. O salmista Davi nos alerta, Pai querido, se nós entregarmos o nosso coração ao Senhor, se nós entregarmos os nossos caminhos ao Senhor, se nós entregarmos a nossa vida ao Senhor, a nossa família ao Senhor, mas se nós nos entregarmos ao Senhor, Pai, o Senhor concederá para nós o desejo do nosso coração. Pai, a tua palavra nos diz: buscar-me-eis e me achareis, quando me buscar de todo o vosso coração, eu serei achado por vós. Pai, que coisa maravilhosa é a certeza que o Senhor nos dá nos céus, não só está por
limpa do nosso lado, querido. Tudo aquilo que não professa o amor, tudo aquilo que não glorifica o Senhor, Pai querido, traz a existência do nosso lado, a presença do Senhor, a manifestação do teu Espírito, ó Pecova na sua e candela da cheia, operando o Senhor, quem impedirá? Pai, nós te colocamos a cada vida aqui nesta manhã, Pai, cada filho e filha do Senhor, cada família representada aqui, Pai querido, e te pedimos, ó Deus, visita os nossos que ficaram em casa, visita os nossos que não teve condições de estar aqui nesta manhã, Pai, o Senhor sabe por quê, Pai querido, não cabe nós procurar saber por quê, não cabe nós pedir ao Senhor que na próxima reunião os nossos irmãos estejam unidos, como o salmista Davi expressa, com bom e com suavemente e com firme união. Pai querido, nós te louvamos, continua conosco, e nós vamos continuar te adorando, Pai, independente da situação, independente da circunstância, independente do que os nossos olhos estão vendo, Pai, nós temos a certeza que o Deus, de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, é o nosso Deus, e no seu tempo, no tempo dele, no tempo de Deus, o Senhor vai se levantar, Pai, vai trazer alegria, alegria, vai trazer para ele em nome do Senhor Jesus Cristo, como o salmista da Bíblia expressa, alegria, ao ponto das pessoas orarem para dentro das nossas igrejas, das nossas congregações, e dizer grandes coisas o Senhor tem feito por esse povo metodista, por isso que se estão alegre, nós te louvamos no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Graças a Deus. Por Deus, aleluia, Jesus.
faça parte do seu.